Novas imagens do dia 8 de janeiro traz à tona a verdade ao povo brasileiro e revela que realmente existia ali infiltrados no 8 de janeiro para provocar a baderna, a destruição e colocarem a culpa nos patriotas, né? Você vai vendo aí um grupo de infiltrados e a presença de um profissional de filmagens, né? Um fotógrafo profissional. Você vê que antes do cara bater o pé na porta, ele faz questão de fazer essa filmagem, né? Pegar o melhor ângulo. E detalhe, tá bom? Esse fotógrafo aí já foi identificado. O senador Marcos Duval fez questão de publicar um Twitter falando sobre a intimação desse fotógrafo para prestar esclarecimento no Congresso Nacional e também na Polícia Federal. Então, a atuação dessas pessoas e desses infiltrados nessa área do Palácio do Planalto, que é a antessala, né, do gabinete do presidente da República, essa ação traz um alerta, né, e pode ser que a gente realmente comprove a conivência, né, do próprio governo federal nos atos do dia 8.